Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Tudo bom com vocês? Adivinha onde eu tô hoje? Eu vim ver o doguinho, ó. Que gostoso, tomando um sol gostoso, ó. Que preguiça boa, né? Ó. Que soninho gostoso. Oi, neném. É, cheio de preguiça você, né? É. Que foi? Tosse. Calma, tosse. Então, galera, vamos ao que interessa. Já estão preparados, né? Eu vim novamente aqui no orquidário, Orquídeas Mãe de Porã. E, galera, logo na entrada, é pra deixar a gente maluco, beleza. Vamos ver se vocês conseguem ler. Fred Clark Yara After Dark Blacker Hole. R$100. Ó, o tamanho desse cataceto. R$100. Barato, tá de graça. Tá de graça, porque na última exposição que eu fui, tinha um Fred Clark Yara lá. Era metade. Minto. Era um bubinho desse que tá aqui embaixo, ó. Enterrado. Tava R$250. Tá de graça, hein? Pineato Ouro Verde. Esse eu não sei o valor dele. Ó. Fred Carqueara tem um, dois. Tem dois ou três Fred Carqueara. Ó. Os catacetos, R$100. Pineato Ouro Verde. É tudo planta feita de meristema. Ó, o kidney beans. Já planta já pra florir, ó, com haste de flor. Tem esse outro aqui, ó, também, ó. O kidney beans também, ó. R$100. Tá de graça, galera. É, então, quem quiser comprar orquídea boa, barata e de qualidade. Opa, deixa eu aparecer, né? Orquídea boa, de qualidade e com preço ótimo, vem aqui no orquidário Orquídeas Mãe de Porã. Deixa eu tirar esse negócio aqui que tá me... Eu já tenho orelha torta, fica puxando mais lendo. Brifenária. Olha o tanto de brifenária. Brifenária triantina, tetragona. Tem muita. Calma aí, eu vou fazer melhor. Eu vou inverter a câmera. Então, galerinha, como vocês podem ver, ó, tem muita orquídea. Foram replantadas aqui, ó, Dendrobium especioso. Tem esse lote aqui de Dendrobium especioso. Vamos ver. Oncídio Croesus. Esse aqui tá sem a identificação. Mas, ó, brifenária. Só planta bonita. E não é aqueles vasinho sem vergonha que você vai comprar em exposição aí ou outro lugar. É uma plantinha minúscula. Com três bubinhos, quatro bubinhos, você paga uma fortuna. Não, aqui é tudo vaso aí, ó, de planta já bem estabilizada. Bem robusta. Ó. Tem muita coisa ótima aqui. Ó, Dendrobium Bronchart. R$40. Onde você vai encontrar uma planta dessa daqui na exposição por R$40? Nunca. Vem pra cá, galera. Só planta bonita. Dendrobium Tirtiflorum.
Eu comprei uma mudinha dessa na exposição. Paguei R$50. Paguei mais barato do que eu paguei aqui. Que eu pagaria aqui. Porém, era a mudinha que tava num vaso menor que esse. Aqui, ó. Olha o tristiflora aqui, ó. Você vai pegar uma planta já adulta, estabilizada, pra na época da floração dela tá florindo na sua casa. Ó, catileias. Estão chegando aqui no lado onde tem as catileias. Tem bastante plantinha. Deixa eu ver se esse aqui, ó. Dendrobium Pierardi. Você não encontra esse tipo de orquídea em outro lugar. Ó. Deixa eu ver. Não, esse aqui é vasinho. Mas eu acho que esses aqui são tudo Dendrobium Pierardi. Oncidium Papyrus. R$50 a planta. Mas olha isso. Tá de graça. Olha que planta exuberante. Linda demais. Demais, demais, demais. Galerinha, é só entrar em contato com o Orquidário Orquídeas Mariporã. Eu vou deixar o endereço deles e o telefone. Aí quem tiver interesse em vir comprar, entre em contato com eles, agenda uma visitação para conhecer aqui o Orquidário e comprar as plantinhas. Uma coisa que você não vai encontrar em outros orquidários comerciais é a quantidade de planta, espécies, né, da nossa fauna e flora do Brasil. Porque a maioria dos orquidários querem vender cimbídio, oncídio, catileias híbridas sem identificação, algumas com identificação, né? E não, aqui, ó, o que você vai mais encontrar é planta típica, é planta nativa do Brasil. Tudo com origem, tudo bem informado, ó. Você não vai comprar planta aí que foi coletada na natureza, nunca. Ó, Dendrobium Hibiki, R$35 o vasinho. Você pode pegar um vasinho desse aqui, ó, e ter ele na sua coleção por R$35. Tá de graça, galera. Tá de graça. Olha esse outro. Plantinha linda. R$35, tá de graça. Ó. O Dendrochinum. Plantinha bonita também, ó. Ó como o vaso está. Você não encontra. Tem os Fapeopedilum aqui também, ó. Várias espécies dele, ó. E tudo já para florir, ó. Todos eles com flores. Aqui em cima tem a coleção de valquirianas. Essas aqui não estão à venda, essa daqui é do orquidário. Tem bastante valqueriana, coleção particular. Vamos ver o que temos aqui. Já falei dele, do Dendrochium longifoliano, longifolium. Aqui, ó, R$35 a planta também. Ó, Dendrochium Luncato. Olha, R$25 o vasinho. Então, galerinha, eu não vou ficar falando o preço de tudo aqui, porque senão vai ficar muito longo esse vídeo. A Batistonia Silvana. Olha que bonita.
Esse cachinho de flor parece até um sininho. Ó, tem Cicla Fragans, tem Protechia. Aqui, ó. A Protechia Fragans. Se você gosta de orquídea perfumada, compra uma dessa daqui, ó. Não vai se arrepender. Vai ficar o dia inteiro cheirando a planta, que esse perfume dessa orquídea é maravilhoso. Ó, quanto Oncidia Twinkle. R$20 o vasinho. Show. Isso. Meu, olha que maravilha essa orquídea. E olha a quantidade que tem aqui. Então, vamos agendar aqui uma visita aqui e comprar. Arpophyllum giganteum. Planta também que você não vai encontrar em outro orquidário, só aqui no Orquídeas Mairiporã. Encíclias, ó, tem Mamaderoi, Linearifolioides, Randi, Editiana, ó, mais outra Editiana, Megalanta. Foi aqui que eu comprei a minha Encíclica Bolchantina. E ó, já tá no final de floração. Mas essa aqui é uma das espécies que eu mais adoro. As Encíclicas. Aí tem bastante Encíclica aqui, ó. E vou falar pra vocês, hein? O precinho tá de graça também. Vou dar uma paradinha aqui no vídeo e já volto.